Declaro aberto a 90ª sessão ordinária. Peço ao secretário da mesa, faça um trecho do currículo da vida. Salmo 16:8. Tenho posto o Senhor continuamente diante de ti, por isso que ele está à minha mão direita. Nunca vacilarei. Amém. Amém. Expediente, ata anterior será lida na próxima sessão. Expediente dos vereadores. 2.1, processo 217/2022, indicação número 222/2022, agendamento ordinário, assunto de discutir expediente, excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaza, ouvido do canal solicitando técnico de planejamento na rua 10, bairro Norte Novo. Autor vereador Paulo Norte Pajero. 2.2, processo 1905/2022, indicação número 203/2022, agendamento ordinário. Assunto, edição e expediente, excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido todo o plenário, solicitando que o setor competente para obedecer a construção de uma praça, parque para a recreação de crianças e adultos da Vila Vicente. Autor José Marcelo Alves, falando para a CTV. Gentileza, 30 segundos para quem quer se inscrever para o uso da palavra. Onde na terça-feira nós tivemos reunião ali com a Fodepasco,
onde já foi feita a visita técnica para o soltamento ali de 15 km ali até na 7 Placa. Então a gente fica muito feliz dessa parceria, onde a associação vai levantar o projeto. Sentei de manhã hoje com os engenheiros da prefeitura, onde a equipe técnica da Todevas foi favorável à construção da execução ali daquele projeto de 15 km. Ficamos muito felizes e parabenizar o presidente aí pela belíssima indicação. Faz se necessário sim, porque são pessoas comprometidas com o município e onde todos vão ganhar. E toda a sociedade que circula naquela região, né? Sabemos que a associação lá quando começou era só 20 produtores, 23 produtores públicos, mas hoje já tem 53 produtores, e aqueles que ainda não participam diretamente com a associação, mas indiretamente estão contribuindo, porque eles viram que todos ganharam com essa parceria e esse convênio celebrado aí para os amigos da Jatobá e do município. É uma responsabilidade muito grande aí de administrar 200 quilômetros de estrada de chão, mas bem lembrando que essa parceria ela tem a contrapartida do município, que é o maquinário, né? E também é a manutenção e o combustível, onde eles ficam com a parte administrativa, que é o servidor, que eles contratam o profissional adequado que é necessário para aquela região. Parabéns, presidente, pela indicação. A palavra é o vereador Miguel Toledo. Só parabenizar o nosso colega e todos os produtores, esses 53 produtores aí que estão empenhados na função de melhorar as estradas rurais do município. Parabéns a todos os envolvidos, parabéns, presidente. A palavra é o vereador Marquinhos da Feira. Bom dia a todo mundo que nos acompanha, bom dia aos novos pares. Gostaria de realmente parabenizar, né? Nosso amigo, vereador Jean Stark, pela lembrança, pela indicação. Parabenizar também aos produtores, né, que tiveram a iniciativa de formar, criar essa associação, que essa associação seja um projeto piloto e seja um modelo, né, para as demais localidades, as demais regiões do nosso município. Acho que para se desenvolver, o município precisa de pequenos grupos, associações, cooperativas, que abracem as diversas causas, né, que contribuem para o desenvolvimento do município, já transitando nessas estradas aqui que estão, né, sob responsabilidade da associação. A gente pode perceber a diferença do tratamento dessas estradas. Não que o município deixe as outras sem atenção, mas quando se tem uma associação como essa, que é responsável por determinada localidade, a gente vê que eles conseguem dar maior resultado na manutenção dessas estradas. Nosso município é muito grande, a malha viária é extensa, acaba sobrecarregando o município, que hoje, apesar de estar bem equipado com maquinários e implementos, mas ainda não consegue dar a resposta que o município precisa. Então, parabéns aos produtores, parabéns pela iniciativa, que novos produtores de outras regiões possam tomar esse exemplo e fazer, né, tomar a iniciativa de criar outras associações que se responsabilizem em ajudar nessas demais localidades. Parabéns e que estado de crescer cada dia mais. Resolve o vereador. Votação. Vereador Jean. Favorável. Vereador Gilmar. Favorável. Vereador Hernani. Favorável. Vereador Martim da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Eduardo. Favorável. Vereador Paulo. Favor. Vereador Marcelo Ribeiro. Vereador José. Favorável. Tem dois. 10 votos a 0 foi aprovado no PL. Processo número 1875/2022, indicação de 201/2022, executor de nação de lá. Assunto. Questão, senhor presidente, passei a presidência, né? E também.
também não são 9 votos, são 10 votos. Eu passo que a dona presidente são. Ou, são 9 votos. Então, a sua presidência são 9 votos, tá? Indicação do 10. No dia que você fez pediência, eu disse que o senhor prefeito municipal, o general Sabino Paz, o vereador plenário, o assistente, seja prefeito do pleiteamento da 19 de maio de sábado. Autor, vereador José Marcelo, autor, Marcelo Ferreira. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Marcelo Ferreira. Senhor presidente, quero indicação, a gente sabe que já está fazendo muitas coisas, mas estender a 19 de maio de sábado, beneficiar com a população. Obrigado, um abraço de todos. Alguns colegas? Passamos a votação. Vereador Marcelo Ferreira, favor. Vereador José dos Santos, favor. Vereador Gil Basílio, favor. Vereador Luciano, favor. Vereador Fábio Angelo, favor. Vereador Marcelo da Saúde, favor. Vereador Renan da Saúde, favor. Por 7 votos a 0 foi aprovada a matéria. Tem 3 processos de 2016/2022. Indicação do 221/2022 e 23. Tramitação ordinária assunto. Tinha que ser feito expediente ao seletivo do senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Paz, ouvido do outro lado, ao estado de pleiteamento do asfalto, na rua Bom Sucesso, Pai Rio de Janeiro, o doutor vereador Paulo Rocha Magelo Paulo. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Paulo Magelo. Senhor presidente, com os colegas vereadores, mais uma vez cumprimento com os presentes, funcionários da casa, todos os assuntos das redes sociais, saudade do Amigo Paulista, sempre bem-vindo. Presidente, essa indicação aqui, mais uma das tantas que fizemos aqui de assombramento e pleiteamento de ruas, sendo atendido sempre o prefeito Daniel, que está aí fazendo asfalto e pleiteamento dos 4 anos da cidade, o prefeito tanto da infraestrutura da nossa cidade, que também está realizando o trabalho, e pedir que se civilize e também atenda algum sucesso no bairro do Rio de Janeiro. Para a qualidade de vida, mas de qualidade de morar com os pés, alguns colegas, passamos a votação. Vereador José, favorável. Vereador Magravira, favorável. Vereador Chumazinho, favorável. Vereador Lúcia Leclerc, favorável. Vereador Paulo Magelo, favor. Vereador Eduardo Santo Correio, favorável. Vereador Lassana da Saúde, favor. Vereador Henrique da Saúde, favorável. Vereador Edson Mascate, favor, senhor presidente. Por 9 votos a 0 foi aprovada a matéria. Tem 4 processos de 2075/2022. Indicação número 2022/2022 e a gente tem indicação ordinária. Assunto: pedir que se vê expediente, o seletivo do prefeito municipal da Universidade de Compás, ouvido do outro lado, só se põe na Secretaria de Educação, uma creche no bairro Marajó, no setor A. E outro no bairro Flamengo, no distrito de Campos Grandes. Ele está no vereador, Marcelo Rocha Montais, Marcelo da Saúde. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Marcelo da Saúde. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, público que nos assiste nas redes sociais, público presente, tenham um bom dia. Senhor presidente, essa é uma solicitação, esse é um pedido de uma creche ali da comunidade de Campos Lindos, onde várias famílias ali do setor A, o setor A é o primeiro setor ali do distrito, bastante longe da nossa ótima creche do município de Campos Lindos. O pedido que nós fazemos ao nosso prefeito, à Secretaria de Educação do município de Cristalina, a construção de uma creche ali no setor A do município de Campos Lindos. E também, senhor presidente, uma creche ali no bairro Alphaville. Uma família não tem uma creche onde a demanda é bastante para aquelas famílias, para as mães que não têm condições de pagar alguém para cuidar dos seus filhos. Essa creche será de grande importância para a nossa comunidade. E com certeza, senhor presidente, nosso prefeito irá atender a Vossa Excelência. Então, tem feito um ótimo trabalho no município, no distrito de Campos Lindos, devolvendo recursos, e junto nós iremos conseguir fazer o planejamento dessa creche no setor A no distrito de Campos Lindos e uma creche no bairro Fabinho.
Esse é o meu pedido, essa matéria, e eu peço aos nossos colegas que voto favorável. Muito obrigado, senhor presidente. Mais alguns colegas, senhor presidente, com a palavra, vereador Antônio. Obrigado, senhor presidente, novos colegas vereadores, bom dia ao grupo que nos assiste aqui, bom dia ao Emerson, radialista, bom dia ao querido. E referente a essa matéria, senhor presidente, é de extrema importância e grande necessidade. Nós não podemos esperar a mobilização e um outro empresário do distrito de Campos Limpos para que se sensibilize e construa essas creches. Como sabemos, a ampliação, ou seja, a reestruturação da creche atual lá no setor desse, teve que um empresário local fazer ali. Deus moveu o coração dele e ele construiu aquela creche. Que essas duas solicitadas pelo nosso colega aqui, vem a ser feito pela prefeitura. E não vinha a ser feito com iniciativa e empresário por parte dos meses. Tem meu apoio, meu nome, meu colega. Desde já meu voto está favorável e vamos lutar para que dia após dia o nosso distrito, o braço direito da nossa cidade, o Manajó e nosso país, venha ser atendido como tem que ser. Venha ser respeitado como tem que ser. Muito obrigado. Mais alguns colegas? Posso falar do vereador Leone? Parabenizar o Marcelo pela excelente indicação. Se faz necessário mesmo atender os anseios da população lá no Alvaria. Tendo em vista que o Marajó já tem uma creche, né? Mas que se faz necessário também jogar o Alvaria. Parabéns, Marcelo. Mais alguns colegas? Passando a votação. Vereador Marcelo Ferreira. Também do Conselho Municipal de Saúde, junto com o secretário de Saúde,
há mais celeridade, né, nessa situação. E embora previsão de chuva já está aí confirmada por nós, viu? Esse final de semana já tem previsão de chuva, então daqui a pouco minimiza isso aí. Mas eu acho que deveria partir direto do secretário de saúde para propor essa indicação. A opinião, singela opinião. Mais alguns colegas? Não sei, porque ainda é um caso que seria muito bem agora. O caso. Não, não bem pensar então, porque realmente está muito quente. E, mas aí eu acho que teria que ter sido para recorrido também. Então, parabéns. Passando a votação. Vereador Marcelo Ferreira, favor. Vereador José dos Santos, favorável. Vereador Marco da Veira, favorável. Vereador Dilmazinho, favorável. Vereador Lúcia da Câmara, favorável. Vereador Paulo Magela, favorável, senhor presidente. Vereador Leonardo São Bartolomeu, favorável. Vereador Marcelo da Saúde, favorável. Vereador Leonardo da Saúde, favorável. Vereador Dimas Caixa, favorável. Com 10 votos a 0 foi aprovado a indicação. Senhores, eu pedi para dar um ofício circular, para mandar para os gabinetes de vocês, a gente para mandar as comendas pessoal até dia 25 de outubro, tá? Para deixar na casa da minha secretária legislativa, deixar lá para vocês esse ofício, para a gente ter prazo aqui de fazer as medalhas, fazer um curso. Isso daí tem que ser organizado. Aí vou deixar com o gabinete de cada um. Tá, Denise? Aí a gente, no dia 25, a gente tem prazo para ter que trabalhar, tem que fazer uma conversa comigo e o senhor já está falando aqui conhecer os agraciados de vossas excelências. É, horário das lideranças? Com a palavra, o líder dos democratas, vereador. Aonde que todos saem ganhando e todos ficam felizes.
participação do prefeito Daniel. Que a gente via, senhor presidente, em outras legislaturas passadas, aonde que o prefeito não passou nem perto, né, de nenhuma propriedade, de nenhum pequeno produtor, e quando ia, numa localidade tinha aí mais de 20 pessoas, seguranças pessoais. Aí a gente vê o prefeito Daniel, uma pessoa humilde, simples, e chega e é recebido por toda a comunidade e não tem aquela bafafá de tanta segurança que até atrapalhava o anterior do prefeito até trabalhar e atender o povo. Então a gente vê a diferença, a gente fica muito feliz que o prefeito está fazendo isso aí no município e participando em todo o segmento do nosso município. Gostaria também, senhor presidente, de dizer mais uma vez parabenizar o prefeito Daniel na questão do distrito Campos Lima. Primeiramente na infraestrutura, aonde está levando asfalto de qualidade para aquela comunidade. A gente vê ali a felicidade daquela comunidade que está recebendo o seu bem-quê, né? O pessoal sabe que vai passar o período da chuva, que está aproximando, sem aquela lamaçal na porta. Então a gente viu que com o planejamento e a união dessa casa, fazendo devolução de R$1 milhão, vamos ter que deixar aqui também parabenizar, presidente, pelo excelente trabalho na frente desta casa de lei, aonde que houve as devoluções. E dizer que, mais uma vez, para a iluminação pública do distrito de Campos Lima, está sendo feita a contratação dos profissionais lá da comunidade, presidente, de Campos Lima. Então, a dificuldade de ter demorado o processo um pouco mais, simplesmente que teria que achar um profissional daquela comunidade para poder dar dignidade, e a pessoa que está lá naquela localidade ela saber atender a comunidade adequadamente. Então, foi isso. Quero agradecer aqui, em especial a todos os colegas, todos que nos assistem pelas redes sociais. Estamos aqui trabalhando em prol da nossa cidade, tentando mudar a cara da nossa Câmara Legislativa, que mudou muito a cara. Então, todos de parabéns pelo trabalho. E para concluir, senhor presidente, quero aqui declarar meu apoio a você, o meu candidato a deputado de Estado, sem abrir mão, um projeto belíssimo por Cristalina, com 15.999. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o líder do Podemos, senhor presidente da Saúde. Senhor presidente, mais uma vez eu quero estar aqui declarando meu apoio à Vossa Excelência, nessa candidatura para deputado, e apoio também ao doutor Sérgio Silveira, que tem trago bastante emendas para o nosso município, em prol da nossa saúde, em prol do desenvolvimento da nossa cidade. Vocês dois são meu apoio. Gostaria também de pedir ao senhor que enviasse uma nota de pesar para a família da senhora Antônia Lúcia Martins, que faleceu hoje pela manhã. Muito obrigado. Eu tenho certeza que Vossa Excelência na Assembleia Legislativa
e irá cobrar do governador e do ministro da nossa cidade. E também tem lá as emendas impositivas, né, direto em suas mãos, né, no valor anual de 15 milhões de reais, e que irá somar muito para a nossa cidade. Então, é destaque, enfatizo o apoio de Vossa Excelência, minha família, meu grupo político. A gente sabe que o momento é esse, né, que está dando tem crescido muito, né, tem tido a administração que realmente se preocupa com todas as áreas. E a eleição de Vossa Excelência realmente seria muito boa. Quero também aqui deixar destacado meu apoio incondicional ao deputado federal Sérgio Vieira, um amigo que está vindo, reprovou isso ao longo dos seus 4 anos de mandato, né, ajudando o prefeito a travar vários recursos dos ministérios, né, mandando para o Ciclope, né, quase 10 milhões de reais em emendas em todas as áreas, né, destaque aqui a saúde, né, no hospital. E o esporte com pista de skate, campo sintético, praça, meu Sérgio realmente tem sido um amigo que está no mundo aqui na cidade de São Paulo, que eu estava, é sempre aqui presente conosco. E novamente nosso governador João Caiado. Então, presidente, que Deus conduza o seu governado. A desejo de Vossa Excelência boa sorte e conto sempre comigo. Obrigado pelas palavras. A palavra, o líder do PSC, vereador Edir Mascate. Obrigado, senhor presidente Jean. Bom dia, distrito de Campos Lindos. Bom dia, nossa amada cristalina. Senhor presidente, aqui vou falar da poeira. Da nossa luta. Em sessões passadas, o porta-voz do prefeito falou que o caminhão-pipa, após a nossa cobrança, a nossa luta, a nossa reivindicação em nome do povo lá, o caminhão-pipa estava indo lá para o Marajó e para a família. Graças a Deus foi, senhor presidente. Mas foi para serviço ali em frente. Lá ninguém quer caminhão-pipa para estar servindo em frente, não. Nós queremos caminhão-pipa lá para trabalhar. Trabalhar para o povo, que não está mais suportando tanta poeira, tanto desconforto. Né? Acabei de ligar para o administrador do Distrito de Campos Lindos sobre esse assunto. Fui informado que tem quase 30 dias que um dos motoristas adoeceu, infelizmente. Mas será que um distrito daquele tamanho, um município desse tamanho, não tem como contratar outro para colocar no lugar, senhor presidente? Eu até falei com o administrador. Se a Vossa Excelência adoecer hoje, se passar 2, 3 meses doente, não tem como colocar o administrador no seu lugar, não? Vai deixar o povo sofrendo? Fica aqui a minha pergunta, senhor presidente. Para que venhamos ligar para ele, reforçar essas questões, porque desde a semana passada, os moradores ali em volta dos colégios estão comunicando todos os dias. É aqui, pelo amor de Deus, aqui passa mais de 30 ônibus por dia, de manhã e de tarde. Não suporta mais essa poeira, pelo menos agora aqui uma vez por dia. Mas infelizmente, meu povo, eu não tenho o poder de dar ordem de serviço. Isso aqui é a minha palavra. Referente à iluminação pública, senhor presidente. Referente à iluminação pública. Vou compartilhar aqui um áudio de um dos moradores, que são muitos, só um. Isso aqui é a reivindicação de um contribuinte. Não é um favorzinho que a prefeitura vai fazer para ele, não, é uma obrigação. Veja a indignação desse cidadão, senhor presidente. O cara paga caro uma taxa e, infelizmente, não tem a retribuição. Estou cobrando aqui, meu povo. Meu povo do Marajó, de uma família. Será que só tem o Edir Mascate de vereador nesse lugar? Cadê ele?
Cadê ele? Cadê o homem porta-voz, seu meu povo? Para me ajudar a cobrar. A minha função é cobrar, fiscalizar e representar vocês. Lire no prefeito que esse caminhão que a Vossa Excelência desde muito tempo está falando que vai para lá, que vá logo. Quem ligou com promessa foi São Francisco. O povo quer resultado, o povo quer atitude. Referente, senhor presidente, a pavimentação do nosso distrito. Graças a Deus, reconheço, muito bom. Mas não é um favor não, senhor presidente, é uma obrigação. Quando nós compramos um copo desse lá no mercado, nós já pagamos um imposto antecipado. E esse imposto, algum dinheiro desse vai vir aqui para a prefeitura. Para quê? Para ser devolvido para você em qualidade de vida. E o prefeito foi eleito para quê? Para fazer, para administrar o dinheiro. Dinheiro seu, população do Marajó e do Alto da Vila. E nós aqui, 11 vereadores aqui, estamos sentados nessa cadeira para cobrar para vocês, representar vocês, fiscalizar para vocês, para que o prefeito devolva esse dinheiro que vocês pagam. É daqui que sai. É daqui, dessas cadeiras da Câmara de Vereadores, que sai. Que sai o progresso que está ali. E eu não vou me omitir. Enquanto Deus me der força, até o dia que o muito caminho do meu mandato, senhor presidente, eu vou cobrar e defender a população de Cinco Antigos. Que Deus abençoe a todos, e Deus abençoe a nossa caminhada, senhor presidente. Está bem. Continuando trabalhando para ajudar. Estou muito feliz. Saber que Deus me deu a honra de estar com o vereador, de ver 10 milímetros de asfalto chegar em Campos Limpos. Mais feliz ainda de saber que esse presidente aqui prometeu para o povo que Porta Gasta na Câmara conseguiu honrar o povo. 5 milhões de reais não é 5 reais como eu nove meses. E deixo mais bem claro. Tenho certeza que nenhum dos senhores dessa Câmara Municipal está com o salário atrasado. Que algum dia faltou o lanche dos nossos funcionários, ou que a luz aqui foi guardada, ou que a água foi cortada, ou que faltou papel para trabalhar. Então eu estou muito honrado em fazer parte disso. Quando eu vejo aquela mão chegar todos os dias de manhã de Campos Limpos, nós temos presente, eu tenho orgulho que em janeiro eu fui lá, sentei com o secretário, pedi a van e massa a van estava carregando nosso povo. Quando eu vejo aquela patrão nova, mas nós pedimos para o Zé Mário tirar, o nosso deputado federal, e nós podemos entregar em Campos Limpos, eu fico muito orgulhoso de saber que eu estou fazendo parte dessa história. Quando eu vejo que foi contado a fisioterapia em Campos Limpos, quando eu era secretário, eu fico muito honrado em saber que as pessoas precisam andar 100 quilômetros mais para poder fazer sua fisioterapia, que lá nós conseguimos instalar. Quando eu vejo aquele centro administrativo, tirou daquele aluguel de barra, com esquisito, entregando para a população, eu fico muito feliz. Fico muito honrado, com muita humildade, mesmo que muitos reclamassem, ter conseguido reformar os postos de saúde que estão na minha gestão. Estou muito feliz em saber que nós conseguimos entregar para a população daquele batalhão da polícia, na primeira reunião que sentou para ser discutido, para bater no martelo, a Câmara devolveu o serviço. Esse é o papel nosso, fiscalizar, cobrar, levar solução, levar resultado. Eu fico feliz em saber que foi o autor da lei que foi aprovada aqui, ó, para incluir no calendário municipal o dia do cooperativismo. Olha como é importante as cooperativas, aqui tem cooperativas, nos assentos tem cooperativas, em Campos Limpos tem cooperativas. E hoje nós podemos saber que nós temos uma data, setembro, todo ano de setembro, vai se comemorar a semana do cooperativismo que tanto faz nossas cidades crescer. Hoje, quando a gente faz uma moção de aplauso dessa aqui, os amigos da Jatobá, os companheiros, os colegas, vota favorável, a gente seja orgulhoso como vereador. São atos desse nível que nós vamos conseguir melhorar cada vez mais a nossa cidade. Joga a pedra, todo mundo joga. Mas...
vamos deixar de trabalhar. Mais feliz ainda que mesmo período eleitoral, na campanha, nós continuamos trabalhando aqui, ó. Todo mundo trabalhando aqui, fazendo o nosso papel, com algumas pessoas criticou, o Jean mandou uma câmara para ser candidato, jamais. A câmara continua no mesmo nível que nós começamos em 2017, todos os dias, porque não sei se vale o nosso salário. Nós vamos continuar trabalhando. Então, nós temos muito que crescer, e muito vamos crescer, porque essa câmara de vereadores aqui, pelo menos eu da minha parte, eu não vim para cá para brincar de fazer política. Eu vim para cá para resolver o problema da minha sociedade, da cidade que eu amo, do povo que eu amo. E eu vim para cá para resolver os problemas e trazer soluções. Obrigado, cada um dos senhores. Vamos para a luta mais uma vez. Que Deus os abençoe. Tenhamos agora uma semana abençoada com Deus. E com certeza vamos viver na rua de porta em porta. Com as graças de Deus, declaro encerrada a sessão.